Mata-mata em equipe. A nossa causa é nossa força. Estamos vencendo esta luta. Inimigo armado! O cima do cárter! Inimigo morto! DXCR a caminho. Lightning Strike aliado a caminho. Minha filha tem barreira. Ele já era. Avante a caminho. Lacrim! Inimigos! Isaba Jaida! DXCR a caminho. Na fila da queira, sim. Vem a mina, vem a mina. Aviso, vante inimigo a caminho.
estão onde queremos. Usina do cárter! Avante em espera. Avante a caminho. Inimigos destruíram o Salvante. Estou seco. Desalva, Jaída! DXCR a caminho. Hayabina, Hayabina! Sua vontade lhe deu força. Hayabina, Hayabina!